queridos, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso canal. Eu sou a Amanda e este é o Espanha na Real. Se você é novo aqui no canal ou se você tem assistido os nossos vídeos e ainda não se inscreveu, aproveite agora para se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o seu like, porque quando você faz isso, o YouTube entende que você gosta desse tipo de conteúdo e também dá mais relevância aqui para os vídeos do nosso canal. Assim ele consegue atingir mais pessoas, né? Por isso que a gente sempre começa os vídeos falando, né? Pedindo para que vocês deixem like e se inscrevam no canal. E para você também que ainda não nos segue lá no Instagram, tá perdendo tempo aí, porque a gente coloca muitos conteúdos exclusivos lá do nosso dia a dia no Instagram e eu também consigo conversar com vocês assim pelo direct, tirar dúvidas, né? Que às vezes vocês assistem o vídeo, ainda fica alguma dúvida. Então, assim, eu tenho batido muito papo e recebido um feedback bem legal de vocês aí pelo Instagram. Então, se você ainda não nos segue lá, corre lá no arroba canal Espanha na Real. E bora lá pro vídeo! Gente, primeiro eu queria muito agradecer a vocês aí que têm mandado mensagens lá pelo Instagram, pelo direct, perguntando se tá tudo bem comigo, com a minha família, porque tá sentindo falta dos vídeos aqui no YouTube. Super, super obrigada. Um beijão, assim, obrigada mesmo pelo carinho de vocês, tá? Tá tudo bem por aqui. O que aconteceu é que esse mês, final do mês de março aí, abril, foi um mês bem corrido pra gente. O Silas precisou ir lá pro Brasil, vocês até acompanharam os stories dele mostrando os preços no Brasil e dando uma comparada aqui na Espanha pelo Instagram, né? Então, assim, acabou ficando um pouco sobrecarregado pra mim, né? Fora o serviço voluntário, ministerial que a gente faz aqui, os compromissos que a gente tem aqui, então acabou ficando muito corrido esses meses e eu não consegui parar para gravar vídeo para vocês, tá? Foi por isso. Eu até tenho uma listinha de vídeos para gravar aqui, quando eu conseguir organizar aqui o meu tempo melhor, eu gravo para vocês, né? E pedir também para vocês mandarem também sugestão de temas de vídeo, o que é que vocês querem mais saber sobre Espanha, sobre Valência, que é onde a gente vive. E assim vocês nos ajudam também a elaborar um conteúdo bem legal aqui pro canal, tá? Mas tá tudo bem. Então esse vídeo até tô gravando porque a gente chegou agora do mercado, eu precisei ir no centro comercial, no mercado comprar umas coisas lá no Alcampo, né? E aí eu cheguei num setor que tava tudo por 1 euro e muitas coisas que eu precisava comprar tava ali no euro. Aí eu pensei assim, não vou, quando chegar em casa eu vou colocar esses, arrumar os produtos aqui e gravar um vídeo pro pessoal, porque vocês sempre estão me perguntando sobre custo de vida, qual que é o preço do mercado, como que tá, se tem alteração ou não dos preços desde que eu cheguei até aqui, né? E realmente eu não vejo alteração nenhuma, uma coisinha ou outra que aumenta 1 centavo, 5 centavos, mas depois volta pro preço normal. Então assim, não tem assim muita variação, a variação mesmo é de cêntimos, né? E ainda você vai, chega no mercado e tem produtos assim que você tá acostumado a comprar, né? Pelo preço, não que seja caro, né? Mas pelo preço que é o normal dele, por 1 euro, né? Eu falei, não, eu tenho que gravar esse vídeo pessoal, pro pessoal ver aí e apontar aí no seu planejamento a questão de custo de vida e ver como que dá para economizar, né? Os mercados aqui na Espanha têm muitas promoções. Já falei para vocês lá nos stories do Instagram, as promoções que o Carrefour faz nos folhetos, o próprio Lidl. Então, assim, tem os dias certos de promoções, né? E o Alcampo também tem muitas dessas promoções, né? De você, de repente, chegar no mercado e eles pegarem um monte de produto e tá 1 euro. Então, eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu comprei. E, no geral, aqui, que eu comprei coisas também que não era de 1 euro, tá? Que depois eu vou mostrar pra vocês. Mas, no geral, os produtos de 1 euro, menos de 1 euro, eu paguei 32,54 euros. E depois você coloca aí nos comentários o que que você compra com R$32,54 no Brasil. E depois vocês me contam aí se no supermercado no Brasil tem essas promoções de produtos por 1 real. E me fale quais são esses produtos. Beleza? Então bora pro vídeo, vou mostrar pra vocês o que que eu comprei aqui, as coisinhas que eu precisava e tava lá no setor de 1 euro no mercado. Bora lá!
Ó, uma coisa que a gente costuma comprar muito, na verdade a gente vai no Alcampo para comprar dessa água aqui que a gente gosta bastante. Então a gente compra esse fardinho aqui com 6 garrafinhas de 500 ml para poder deixar no carro, né? Porque às vezes a gente vai viajar ou tá na rua, tem sede, então para não ter que ficar parando para comprar, né? A gente sempre deixa no carro. Então eu comprei 3 fardinhos desse aqui e cada fardinho desse tava por 99 cêntimos. E essa água aqui só tem lá no Alcampo e a gente gosta bastante dela. Outra coisa que eu comprei e deixei aqui são esses salteados de verduras. Eu comprei 2, eu gosto bastante. É, esse aqui com bacon e esse daqui normal, com brócolis, vagem e champignon, né? Cada pacotinho desse aqui congelado foi 1 euro cada um. Aí eu comprei esses 2. Outra coisa que a gente pagou 1 euro foi nesse creme de queijo aqui, ó, light. 1 euro também. Tem mais barato, tem o que eu costumo comprar, que é no Lidl, que ele custa 79 cêntimos. Mas esse daqui não é marca do mercado, né? Já é uma marca, assim, ele normalmente custa mais de 1 euro, um pouquinho mais de 1 euro. E hoje estava 1 euro, a gente aproveitou e comprou dele. Outra coisa que a gente comprou também foi macarrão, dessa marca Galo. Normalmente essa marca custa 1,50, 1,80 no mercado. E hoje ela estava por 1 euro, aí eu comprei esse aqui, esse espaguete coloridinho. Comprei esse macarrão aqui, que é em forma de tulipas, que eu nunca tinha visto, ó. Não sei se vocês conseguem ver aí, tá dando um pouquinho de reflexo. E a gente comprou o normal, o pajaritas, que é o tipo macarrão gravatinha, mas ele é um pouquinho menor, tá vendo? Aí cada pacote desse com 500 gramas, opa, tá de cabeça pra baixo. Então cada pacote desse com 500 gramas eu paguei 1 euro em cada um. Outra coisa que eu tava precisando aqui em casa é limpador de vitrocerâmica, de fogão, né, dessas placas. É, isso daqui é uma mão na roda, né, você só aplica o produto depois que a placa tá fria, passa um paninho e depois um outro pra poder terminar e tá pronto. Esse aqui... 1 euro. Outra coisa também que a gente comprou, enxaguante bucal, esse também 1 euro. Esse gel de banheiro aqui com água sanitária, tipo aquele Pato Purifique no Brasil, né? Tá 1 euro também. Esse aqui vem 1 litro. Mini empanadilhas de atum. É, esse saquinho aqui com 400 gramas congelado, nós pagamos 1 euro também. É tipo uns pastéisinhos, mas aqui eles fazem assados. Uma coisa que eu lembro que era caro pra caramba no Brasil era isso aqui, ó. Vanish. Deixa aí nos comentários quanto que tá custando o Vanish aí agora no Brasil, tá, gente? Esse daqui é 150 gramas, né? Já vem com aquele copinho medidor, né? Tem aquele sistema zip que você não precisa comprar o pote, né? Você acabou de usar, você fecha, lacra ele e tá tudo certinho. Isso aqui, 150 gramas cada um, eu paguei 1 euro em cada. Esse pra roupa branca e esse o tradicional. Outra coisa que eu lembro que era muito caro no Brasil era esse trequinho aqui, ó, de botar dentro do vaso, Pato Purifique, aquele gel pra você dar uma perfumada, sabe? Que 1 euro também. Outra coisa também absorvente, essa marca aqui, Evax, é um produto de marca aqui na Espanha, tá? E normalmente ele costuma custar 1,60, 1,70, 1,80, dependendo do mercado, tá? E hoje ele tava lá por 1 euro. Outra coisa, bolacha pra mim, que morava em São Paulo, biscoito pra quem é do Rio, mas não importa, né? O Oreo aqui, 1 euro, daquele bem fininho. Isso aqui eu não lembro, quando eu tava no Brasil já tinha, disso daqui já tinha chego no Brasil, eu não lembro, então não lembro quanto que era. Ah, isso aqui é um lanchinho que a Kati gosta pra caramba, é uns palitinhos que vem um potinho com requeijão, tá? E cada um, 1 euro. A gente pegou 2, mais doce. O Ecitos. É como se fosse o nosso Bis aí, mas ele é um pouquinho maior, né? E é uma marca, assim, bem conhecida aqui na Espanha, que é o Chocolates Valor. Então, aqui tem 6 pacotinhos aqui, custou 1 euro também. Esses bolinhos, tipo Ana Maria aqui, também um pacotinho com 6, né? Com cobertura de chocolate, recheio, isso daqui a Kátia gosta, 1 euro também. Esse chocolatinho novo aqui da Ferrero Rocher,
né, que chama Choco Stick. Vem 5 unidades aqui, né? A gente comprou para experimentar, porque tava 1 euro também. Papel higiênico úmido. Isso aqui é muito legal porque, assim, substitui bem o lencinho. E aqui na Espanha, você joga tudo dentro do vaso sanitário, papel higiênico, lencinho não, tá? Então, assim, isso aqui é como se fosse um lencinho umedecido, mas biodegradável, que você joga dentro do vaso e já está. Esse produtinho aqui é da Escotex, né, que é uma... É um produto de marca aqui, que é bem caro, tá? Porque o dos mercados, assim... É, tem um preço muito bom, mas como hoje ele estava por 1 euro, valia a pena levar, tá? Porque normalmente ele custa 2 euros e pouco, tal, então não compensa, porque no mercado você encontra por 1,39, né, de marca do mercado. Então hoje ele estava por 1 euro, a gente comprou. Outra coisa que a gente comprou também, cabo para iPhone, para carregar, porque aqui em casa o que queima de cabo, gente, olha... Vou te dizer, viu? Quando a gente pensa que o cabo vai funcionar, ele já não tá funcionando mais. Então a gente comprou 3 e cada um tava por 1 euro. Vamos ver quanto tempo isso aqui vai durar. Queijo ralado, 1 euro. Isso daqui também, ele custa, normalmente ele custa bem mais caro, tá? É, mas hoje ele tava por 1 euro, então valia a pena, a gente comprou. Aí eu comprei 2 barras de chocolate meio amargo. Tem muita gente que me pergunta se é muito caro o produto para quem é diabético, para quem tem alguma restrição com açúcar, tal, essas coisas. E, gente, a diferença de preço, assim, é mínima. É questão de centavos de um produto pro outro. Por exemplo, essa daqui que é sem açúcar, que é adoçado com stevia 85%, foi 1 euro. Isso daqui, E essa marca de chocolate aqui é uma marca bem conhecida aqui, bem famosa aqui na Espanha. Então, cada uma dessas barras de chocolate eu paguei 1 euro. Normalmente ela custa um pouquinho mais caro, tá? Mas hoje estava super valendo a pena, aí eu comprei porque ninguém é de fé. Uma coisa que eu gosto muito de comprar no Alcampo também, ó, são esses coquetéis de frutos secos, né? De milho, uva passa, amendoim, umas outras coisinhas. Cada pacotinho desse daqui, que tem 200 gramas, custa 84 centavos. Nem 1 euro, gente. 84 centavos. E outra coisa também que foi menos de 1 euro foi essa caixinha aqui com 6 barrinhas de cereal, que custou 89 cêntimos. Então, gente, esses foram os produtos que eu comprei por 1 euro e menos de 1 euro. Foram 33 produtos no total, tá? E eu paguei 32,54 euros. Aí, como eu falei que eu comprei umas outras coisinhas, eu vou mostrar pra vocês que é coisinha pouca e também não foi caro, não, né? Que foi esse leite vegetal aqui, que ele tava na promoção, que a Kate costuma tomar, é aveia com cacau. Ele normalmente custa 2,40, 2,30, depende muito do mercado, tá? Essa marca aqui, Cacau Latte, é uma marca muito conhecida aqui, né? E normalmente a gente não compra, só quando tá na promoção mesmo, né? No, em geral, assim, a Kate toma leite de amêndoa com Nesquik e agora Toddy, que o Silas trouxe do Brasil pra ela, tá? Mas esse aqui, ó, 1 litro de preparado já custou 1,08 euros. Então, assim, bem barato, né? Menos da metade do preço do que ele vale. Então, a gente comprou 3. Outra coisa que eu comprei também para poder experimentar é essa marca genérica aqui de cápsula da Dolce Gusto, que é café com leite, mas é sem lactose, tá? Eu não posso muito com leite, né? E derivados ainda, dependendo, eu consigo controlar, mas o leite, assim, eu passo bastante mal. Então eu comprei esse aqui sem lactose para poder experimentar. E essa aqui é uma marca genérica, eu nunca comprei, é a primeira vez que eu compro, e vem 16 cápsulas e custou 3,80 euros. Outra coisa também diferente que a gente comprou foi um tripé que eu precisava para GoPro, e ele custou 2,84 euros. E o gel que o Silas precisava, né, que ele gosta aí pro cabelo dele, pros penteados dele, que custou 2,39 euros. Então, no total, foram 39 produtos e nós gastamos 44,81 euros. Mas aqui no ticket, ó, vocês vão ver um montão de produtos aqui por 1 euro, tá? Então é isso, queridos.
Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês a matar aí um pouco da curiosidade, né, de como tá o custo de vida, e quero também que vocês me contem aí o que, que é possível comprar no Brasil aí com R$32,54, né, o que, que vocês conseguem comprar, deixa aí pra gente nos comentários, né, que aí assim a gente fica sabendo um pouco de como que tá os preços aí no Brasil também. E aí a gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigada por ter chegado até aqui. Deus te abençoe muito e logo a gente volta aí com a nossa programação normal no canal. Um beijão e até o próximo vídeo e tchau!